Fala aí, galera. Hoje eu trouxe este teclado aqui, ó. Razer Black Window V2. Bom, este é o novo teclado da Razer, lançado em 2017. Eu comprei ele e eu venho fazer um unboxing pra vocês. Bom, eu vou falar a verdade pra vocês. Eu já abri a caixa pra ver o que tinha dentro. Mas eu vou mostrar pra vocês tudo que tem dentro desse teclado aqui, que é maravilhoso e vocês vão adorar. Bom, vamos lá, né? Bom, galera, começando aqui com a caixa. Não sei se tá com foco. Tá. Pronto. Começando com a caixa é muito pesada. Aqui vem o chaveirozinho da Razer, que pisca. Eu já tirei a proteçãozinha pra poder ele piscar. Isso aqui é muito bom. É o switch mesmo, verde deles, que tem aqui. E tem uma bateriazinha, por isso que pisca. Bom, aqui tá a caixa, aqui estão as informações, aqui são as especificações. Ele é padrão americano, então tá aqui dizendo padrão americano. Se fosse português, ia estar PTBR. Bom, agora vamos abrir, né? Deixa eu tirar aqui essa porra. Tirar aqui. Tcharam! Bom, aqui tem o manual, que sempre tem, a Razer sempre dá, todos os produtos tem manual. Black Window Chroma V2. Eu tava procurando isso. São os adesivos da Razer. Bom, agora vamos pra parte mais importante, né? Aqui tá o negócio que eu esqueci o nome, que se chama chaveiro. Bom, aqui tem. Isso não serve pra nada. O cabo dele é muito grosso. Muito grosso. Deve ter uns meio centímetros. Tem duas entradas USB e uma P3. As USBs não são gold plated, que é aquela douradinha padrão, infelizmente. Deixa eu tirar isso aqui. Como ele é a versão aprimorada da sua versão anterior, ele vem, tá aqui o teclado, ele vem com essa almofadinha aqui, a almofadinha da Razer, muito macia. Que ela encaixa aqui. Ela é magnetizada, então você só precisa chegar perto que ela já gruda. Ó. Bom, aqui tá o teclado. Switch green. Uma coisa boa é essa parte branca no fundo das teclas, porque do switch. Porque a luz reflete melhor. Tá aqui o teclado. Atrás dele, tá de cabeça para baixo, não sei porquê. Dizendo tudo sobre ele. Do lado direito tem a entrada de áudio e microfone e um USB. Bom, aqui tem os LEDs indicando o scroll lock, unlock e o caps. Bom, ele vem com as 5 macro keys que o Black Window X não tem. E é isso. Tá aqui o teclado com o apoiozinho. E agora eu vou mostrar ele ligado pra vocês. Então é isso, galera. Tá aí o teclado ligado pela primeira vez no efeito de onda, que é o padrão quando ele já vem ligado. Fica aí então com as imagens. Então é isso, galera, se você gostou, deixa o seu like, comente, se você tiver alguma dica, alguma pergunta, não esqueça de comentar alguma coisa, se inscreve aí no canal, que eu vou estar postando meus vídeos sempre. Então é isso, valeu, até a próxima.